15 de outubro de 2022. Para muitos, essa data não significa nada. Mas para os verdadeiros Minecrafters, essa foi a data da Minecraft Live 2022. Todos que estavam assistindo ela estavam com altas expectativas, que foram quebradas conforme as novidades eram anunciadas. Uns, como eu, esperavam o anúncio de uma End Update. Outros, uma Dimension Update. Mas o que recebemos foi uma placa 2.0, uma Bétula Feia 2.0, um barco 2.0, um cavalo 3.0 e uma estante de livros 2.0. Sem falar que esse update nem nome tem. Mas por quê? Será que a Mojang tem uma boa explicação sobre isso? Ou você tá fingindo não tá com preguiça de fazer uma atualização grande especial para um número grande especial? Para responder essa pergunta, precisamos voltar 5 anos. Sim, 2018 foi há 5 anos. Foi nesse ano que a Aquatic Update foi lançada. Pelo menos no já. Sim, a atualização aquática foi há 5 anos. Desde então, a Mojang nos acostumou com grandes atualizações. Começando com o próprio 1.3, que repaginou os mares do Minecraft, que antes eram tão vazios e sem graça. Mas agora dá até pra morar lá. Na Village and Pillage. As vilas e os aldeões, ícones tão clássicos do jogo, ganharam uma cara nova e um hype que nunca se repetiu. Tipo, ela foi tão grande que até hoje existem blocos adicionados nela que não tem função. Como é o caso da mesa charquearia, que até hoje, 5 anos e 6 updates depois, não tem o Wii. Ou a mesa de ferraria, que só recebeu uma interface quase 2 anos e 2 updates depois, na Nether Update, que deu um novo significado ao Nether. O que antes era um meio de transporte sem graça e vazio, agora ganhava vida, o que nos deu uma vontade de visitar a dimensão como nunca antes. Até porque foi nessa atualização que nos foi introduzida a Netherite, o minério que nos fornece uma armadura, armas e ferramentas melhores que diamante. Algo que era impensável, inimaginável de acontecer. Eu, pelo menos, nunca imaginei. E a Caves and Cliffs, que mudou o spawn de monstros, a geração de minérios no Overworld, que adicionou tantas coisas, entre vegetações, a lula brilhante, não me arrependo de votar nela, cavernas, itens incríveis, o mineral, o minério, o cobre, que, apesar de ser um pouco inútil, ainda é um minério novo. Ela foi tão grande que teve que ser dividida em duas, entre a 1.17 e a 1.18. E demorou muito pra ser finalizada. Tanto é que nem os jogadores, nem a Mojang aguentavam mais falar da Caves and Cliffs. Além da World Update, que por menor que tenha sido, adicionou um bioma incrível, muito bonito por sinal, que spawna uma árvore com uma madeira muito bonita, que parece carne, e um bloco que, além de ser muito bonito também, unido com a madeira de mangue, já te inspirou pelo menos um pouquinho a construir algo com esses blocos. Sem falar da nova mecânica que torna a argila renovável. E como esquecer da World of Color, lá em meados de 2017, mais conhecida como 1.12, que adicionou tantas coisas coloridas, entre blocos e variantes de cama, acabando com o reinado, com a era da cama vermelha, fazendo com que os mundos de Minecraft ficassem bem mais coloridos, como o nome sugere. Os jogadores de criativo agradecem. Ah, mas você não falou do 1.15? Não falamos no 1.15. Sem falar no hype que o suposto portal da recém-adicionada Deep City nos causou de uma possível nova dimensão, com maravilhas que nunca imaginamos que pudessem chegar a Minecraft, numa possível Dimension Update. Um hype antigo, mas duradouro e compreensível, de uma End Update. Pois o End atual não é só sem graça como o Nether um dia foi, como ele não combina com o Minecraft de hoje em dia, que desde a 1.13 transforma o jogo em um jogo novo em cada update. A decepção que a Minecraft Live 2022 causou em quem assistiu a anunciar o 1.20 é completamente compreensível. Depois de tanto tempo que a Mojang nos acostumou a adicionar maravilhas atrás de maravilhas em cada update, um atrás do outro. E a Mojang sabe disso mais do que ninguém. Depois de tanto tempo que ela mesma nos acostumou a sonhar com o que nós queremos que chegue a Minecraft. Sonhos esses que podem ser descritos no Minecraft Feedback, o site oficial da Mojang, onde nós podemos fazer a sugestão que a gente quiser pro jogo, além de poder votar, seguir e até comentar nos feedbacks de outros jogadores. Beleza, mas o que o Minecraft Feedback tem a ver com a porcaria que foi o anúncio do 1.20? O ritmo de atualizações atual do Minecraft é esse. Por volta de setembro e outubro, ocorre a Minecraft Live. Nela, o próximo grande update anunciado. Daí a gente tem que esperar alguns meses pra alguma coisa começar a aparecer cheia de bugs e funções faltando nas snapshots e nas previews, antigas metas, que só são lançadas uma vez por semana, por volta das quartas e quintas-feiras, ao meio-dia e meio. Daí, a gente tem que se contentar com os itens dessas updates, aparecendo e desaparecendo entre inúmeras previews e snapshots, às vezes com funcionalidades faltando ou incompletas. Até que, finalmente, depois de meio ano, elas começam a ser lançadas, mesmo que não sejam totalmente completas. Ao contrário das coisas para .20, que estão praticamente finalizadas, poucos itens sendo lançados ao longo de longos meses, sem espaços para pedidos da comunidade. Até que a atualização é finalmente lançada e a gente entra num período de ressaca entre o lançamento do update e a próxima Minecraft Live. Uma votação de mobs para distrair. Eu espero nem precisar dizer o quão entediante, chato e errado esse sistema é, né? Por melhores que essas atualizações sejam,
região. Elas não agradam a comunidade como ela quer. Itens incríveis são adicionados, mas eles nunca foram pedidos. Isso pra não falar que tem coisas ainda melhores que a comunidade pede há anos, mas nunca pareceu que eles têm a mínima chance de chegar a Minecraft. Mas isso vai mudar. Suponho que a Mojang estivesse até aqui à espera da oportunidade perfeita pra adicionar tudo que tem no Minecraft Feedback, fazendo com que cada coisa pedida nele combinasse perfeitamente com as atualizações nas quais seriam adicionadas. Assim como a árvore de mangue combina com o ponto 19, as novas texturas dos minérios com a Caves and Cliffs, a Netherite com a 1.16. Por exemplo, talvez ela estivesse esperando a oportunidade perfeita para fazer uma atualização só voltada para cachorros, para adicionar camas para cachorros onde eles espalham após morrer, armaduras para cachorros, novas espécies de cachorros e tudo mais relacionados a eles. Ou, por exemplo, uma atualização que adiciona um monte de animais silvestres, selvagens, como a capivara, por exemplo, que pode spawnar nos biomas de mangue. Mas eu acho que ela percebeu que meio que não vale a pena fazer isso. Suponho que a Mojang estava, no mínimo, desconfortável com a ideia de ter que voltar para a era onde as atualizações adicionavam coisas que não tinham muito a ver entre si. Mas tudo indica que ela decidiu sacrificar essas atualizações que tem coisas que têm algo em comum em prol de um bem maior, em prol dos pedidos da comunidade. Você não notou algo em comum entre os itens da ponto 20? Todos eles apareceram pela primeira vez no Minecraft Feedback. Sinto que essa atualização não vai ser grande por adicionar uma nova dimensão maior e melhor do que todas as outras, por repaginar o End a ponto de transcender nossas expectativas ou algo do tipo, mas por adicionar como nunca antes o máximo de coisas que foram pedidas por nós, jogadores de Minecraft. No Minecraft Live 2022, a Mojang nos disse que ela será dividida em partes pequenas, pequenos updates, algo como 1.20.1, 1.20.2 e assim por diante. Mas não disse por quê. Talvez a Mojang use esses mini updates para, em cada um, adicionar algo que nós pedimos. Tipo, talvez depois na 1.20.1, os camelos, porta-livros, bambus e tudo mais, a Mojang queira adicionar, sei lá, uma prensa para personalizar livros, ou uma espécie de personalização tipo tijolos, ou até mesmo moldes de blocos feitos de bambu numa futura 1.20.2, ou talvez numa 1.20.3, a empresa do Norte adicione, finalmente, armaduras para cachorros, lajes em pé, ovo frito, capivaras. As possibilidades são infinitas. Sabe todas aquelas coisas que você sempre quis que chegassem ao Minecraft, mas nunca imaginou que elas pudessem chegar? Então, a hora desses que têm que ser adicionados ao Minecraft parece ter finalmente chegado. Lembra que eu disse que as outras coisas lançadas nos outros updates eram desenvolvidas do zero conforme as betas e snapshots, e que os primeiros itens da ponto 20 já estão praticamente prontos? Mentira, eu nunca disse isso. Então, agora mesmo a Mojang pode estar desenvolvendo as escondidas as próximas coisas das versões menores da 1.20. Sem falar que já aconteceu de a Mojang adicionar coisas depois de lançar oficialmente uma atualização, como foi o caso do Piglin Bárbaro, que chegou ao Minecraft depois do lançamento oficial da Nether Update na 1.16.2. Lembrando que a Mojang pode aproveitar esse update para adicionar coisas anunciadas, mas que ainda não chegaram ao Minecraft. Ou seja, se na 1.20 você se deparar com um item muito pedido ou uma coisa anunciada que nunca chegou ao Minecraft finalmente sendo adicionada, lembre-se desse vídeo. A Mojang parece finalmente estar parando de fazer o que ela acha que nós queremos para pôr no Minecraft o que realmente queremos. Se isso de adicionar vários itens aleatórios que não tem muito a ver um com o outro realmente se tornar uma realidade, vai ficar difícil para Mojang escolher um nome para ponto 20, principalmente depois do trauma que a 1.19 causou. Quando você lê Update Aquatic, você espera uma atualização aquática. Quando você lê Village em Pillage, você espera uma atualização nos aldeões e nos seus arqui-inimigos. Quando você lê Nether Update, você espera uma atualização no inferno do jogo. Quando você lê Caves and Cliffs, você espera uma atualização nas cavernas e nas montanhas. Por mais que Cliff seja penhasco em inglês. Aliás, você sabe por que a 1.17 e 1.18 se chamam Caves and Cliffs e não Caves and Mountains? De acordo com uma das principais devs, é porque Caves and Cliffs soa muito melhor que Caves and Mountains. Eu também acho que fica muito mais bonito do jeito que é. Voltando ao assunto, quando você lê World of Color, você espera uma atualização que adicione cores aos mundos de Minecraft. Quando você lê Wild Update, você espera uma atualização nos biomas. Mas o que a gente recebeu foi só uma variante do pântano. Ah, mas você não falou da Buzzy Bee. Nós não falamos da Buzzy Bee. Talvez a Mojang não queira repetir esse erro de novo, de pôr um nome que não combina com uma atualização, como foi o caso da Update the Changer the World, e como o nome sugere, deveria mudar o mundo. Mas acabou sendo só mais um update com poucas adições que não tem algo em comum. Tudo isso que você ouviu sobre o nome da ponto 20, aliás, tudo que você ouviu sobre a ponto 20 nesse vídeo, foi só suposição minha. Mas algo que a Mojang deixou claro foi que eles querem decidir o nome da próxima atualização com a comunidade. Comigo e contigo. Talvez numa postagem no Minecraft
feedback, ou num tweet, ou num Reddit. Vai saber. Tipo, eles já chegaram a abrir uma postagem no Minecraft feedback pedindo o feedback da comunidade sobre algumas versões específicas ou sobre atualizações inteiras. A Mojang também chegou a postar Ching Logs no Reddit, porque o site dele estava com problema. Isso não é louco? Ou até mesmo no Twitter, porque os devs sempre interagem por lá. Ah, também era no Twitter que eles faziam as antigas votações de mobs. Quem é daquela época se lembra? Uma vez até alguns desenvolvedores me responderam. Isso é muito legal. Se a Mojang realmente decidir seguir esse caminho que eu descrevi nesse vídeo, de focar em atualizações que adicionem só o que a comunidade pediu por muito tempo, com certeza nos sentiremos realizados, justiçados depois de tanto tempo pedindo as coisas à Mojang. Mas se isso acontecer por muito tempo, chegará o dia em que sentiremos saudades da época em que grandes updates anuais com temas específicos eram rotina nas nossas vidas. E se, quando esse dia chegar, talvez só existam dois caminhos. Ou a Mojang, depois de uma possível atualização da comunidade descrita nesse vídeo, volta com os updates parecidos com os que aconteciam entre 2018 e 2022, ou só quem viveu esse período vai saber o que é a felicidade de finalmente experimentar um update do Minecraft depois de acompanhar por longos meses uma atualização nascer, ser desenvolvida e morrer no próprio hype que a própria Mojang criou. E outra coisa que também tem a chance de morrer é Minecraft Java. Mas pra descobrir o porquê, é só clicar bem aqui. Minecraft Bedrock tem a ver com isso. E lembre-se, eu, Jonathan Oliveira Souza, vou postar o próximo vídeo quando estiver pronto.